Toda semana a sobremesa nos surpreende com as suas louças e objetos de decoração para locação. E hoje o Júlio nos fez uma mesa de festa junina, que é perfeita, né, Júlio? Agora para a Copa também, né? E hoje tá um dia perfeito. Não, frio. Hoje o dia tá perfeito e agora começam todos os jogos da Copa. Imagina a gente receber assim, os amigos para assistir um jogo assim. Muito legal, né? E na verdade a gente nem teve tanto trabalho assim, porque aqui a gente tá usando uma parte da louça que já da casa, que inclusive tem tema de festa junina. Que tá uma graça. E a sobremesa trouxe alguns acessórios e colocou, e os guardanapos são nossos, os porta-guardanapos e tal. E a mesa se transformou, assim, a gente colocou alguns bolos, tudo colocou pipoca, colorido, não, né, enfim, essas jutas, assim, essa mistura das jutas que se colocou aqui em cima, deu todo esse coloridão na mesa, né, que ficou muito... Ele diz que não foi difícil pra montar, porque a criatividade é um dom dele. Agora, tu vai botar uma pessoa que não sabe montar, tu acha que ela vai montar com essa facilidade? É. E é essa a diferença do trabalho, tanto do Júlio quanto do Alex, com a sobremesa, gente. Eles criam de pouca coisa, muita coisa, não é? Vocês fazem aquele momento especial de comemoração crescer, não crescer, é, Júlio? Com as louças de vocês, com o produto de vocês, não é? E aqui, por exemplo, a gente tem guardanapos, ó, que a gente pegou, botou um guardanapo dentro do outro, são guardanapos de tecido, na verdade. Fez uma composição, né? Fez uma composição e aí usou os coloridos também para misturar junto. Aqui a gente está usando, por exemplo, um suplá para colocar o bolo, que é um suplá de ratã. Então, vou roubar essa tua ideia, porque eu adorei. E são coisas assim, tipo, tu tira o material do óbvio que tu usa todo dia e traz ele para uma outra. E esse situação, prato aqui, né? Por exemplo, ele recebeu um... Ah, não, ele já tem o pezinho, achei que ele não tinha. A gente só colocou um boneco ali. Um espantalho ali na frente, né? E é possível qualquer pessoa ter uma mesa dessas, exatamente, não é, Júlio? Porque não é uma coisa cara. Então, a gente, vocês que estão olhando, devem estar pensando, poxa, que bacana mesmo para montar em casa no final de semana, porque a comida, ela é uma comida que não é muito cara, não dá trabalho, não é? Tu vai fazer pinhão, comprar paçoquinha, pipoca, rapadurinha, rapadura, não é? E tu monta uma mesa rica como essa aqui, não é, exatamente, Júlio? Exatamente. Claro. Que com as louças da sobremesa, né? E se você não sabe montar a mesa, vocês acreditam que os meninos vão e montam? Isso é melhor, né, Júlio? Até o cliente monta, se for necessário, claro, com certeza. Pois é, a sobremesa, ela é uma solução muito melhor do que quando a gente resolve fazer uma janta ou uma pequena comemoração, de tu pensar assim, não, agora eu vou lá, vou comprar a louça, vou botar em casa, daqui a pouco tu usou aquela louça uma vez, não vai usar mais. São peças que normalmente são peças caras, né? Com certeza. Vai usar uma vez só e não vai usar depois de novo. A ideia sempre aqui é reaproveitar materiais, até usar os próprios materiais que tu tem em casa e juntar com os nossos e fazer uma cenografia. E essa curadoria toda vocês fazem, não sim, é, Júlio? Vocês auxiliam tudo, não sim, é? Sim. E o legal, gente, é que tu consegue fazer um jantar super luxuoso com as coisas da sobremesa, até uma comemoração tão informal quanto essa aqui, não é, Júlio? Que é algo que se pode fazer na escola, se pode fazer em casa, até, de repente, para servir algumas coisas a mais com os amigos, né? De repente, fazer um mini churrasquinho, ou daqui a pouco servir bolos de variados tipos, servir um chá, ou até mesmo o famoso quentão, né? Que a gente conhece muito bem aqui. Então, a pipoca, que dá um colorido super bonito na mesa. E ela preenche a mesa. E preenche com todos esses elementos. Eu acho que é bem isso, é usar a criatividade mesmo para montar esse cenário todo. E principalmente, eu acho que comemorar. Eu sou muito a favor, assim, ó, da gente comemorar tudo, sabe? Eu acho que a gente tem que ser tão grato à vida e de qualquer momento a gente fazer uma comemoração, fazer uma festa, nem que seja só a dois, né? Mas eu acho que é isso que faz a vida valer a pena. Então, gente, a sobremesa não é só locação de louças e objetos, a sobremesa vai muito além disso tudo. É, a nossa ideia é ser um serviço também. É deixar a vida muito mais feliz, né? Deixar tudo mais alegre, mais bonito. E a sobremesa, então, ela faz desde casamentos até aquele aniversário de um aninho, né? Chá de panela, tudo que tu imaginar, qualquer coisa que tu imaginar relacionado à festa e comemoração. A louças, a objetos
para mesa ou de decoração, a gente... Vocês fazem, faz, né? E mandam muito, muito bem. O telefone está aqui no GC e, ó, comemore, porque a vida vale muito mais a pena quando ela é comemorada.